TVC agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. E Novatec, transformando sua bicicleta em uma bike elétrica. Guará Renault, se é Guará Renault, pode confiar. Todimo, a gente nasceu para construir. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo aqui na sua TVC HD. Sofá Inbox, esse é meu sofá. Olá, muito bom dia. Segunda-feira, 2 de maio de 2022, ao vivo na sua TVC HD, canal 13.1. Estamos ao vivo também na Cultura FM. Obrigado a você que está sintonizado nas ondas sonoras da Cultura FM. E é claro, também estamos ao vivo nas redes sociais, facebook.com/culturatvc e facebook.com/jpnewsms. Segunda-feira, 2 de maio. E a gente dá início ao TVC agora, trazendo os destaques. A gente continua falando, né, as homenagens ao nosso amigo radialista que se foi no último sábado, Cardoso Filho. Vamos acompanhar os depoimentos de amigos de profissão e também da família deste radialista que escreveu uma história muito bonita aqui em Três Lagoas. E no TVC agora desta segunda-feira você vai saber também. Três Lagoas se despede do radialista Cardoso Filho, um dos ícones do rádio Três Lagoense. Olá, Israel, daqui a pouco queremos falar de um acidente ocorrido no final de semana na área central, onde um casal ficou ferido. Daqui a pouco todos os detalhes. Olá, Israel, bom dia a você, bom dia a todos que acompanham o TVC agora. Daqui a pouquinho eu trago a informação. Rede Feminina de Combate ao Câncer realiza leilão beneficente aqui na cidade. É já já. Está no ar, pela TVC HD e pela Cultura FM, TVC Agora. TVC Agora. Muito bom dia. A gente começa o mês de maio, infelizmente, trazendo essa notícia tão triste para nós, comunicadores, para quem trabalhou perto dele, deste homem que foi um ícone aqui em Três Lagoas. Não tem como não citar o legado que ele deixou para nós comunicadores. Cardoso Filho deixou aí a família e muitos amigos no início da noite de sábado. Ele foi como uma audiência incrível. Todos os domingos de manhã, na verdade, todas as madrugadas, quem acorda cedo para ouvir o Cardoso Filho. Profissionais da comunicação se despediram deste amigo no seu testemunho. Vamos acompanhar na reportagem da Ana Cristina Santos. Ao longo desses 59 anos como locutor, Cardoso Filho fez escola. Vários profissionais se espelharam no Cardozinho, como era carinhosamente conhecido. Cardoso comandou alguns programas de rádio em Três Lagoas que fizeram história e até hoje estão vivos na memória dos três lagoenses, como Cantando para Mato Grosso do Sul, que era transmitida ao vivo pela Rádio Difusora, direto da Praça da Bandeira ou de algum outro bairro da cidade. O radialista Nenê Veloso, que trabalha na Rádio Difusora, lembra bem. É o Cantando para Mato Grosso do Sul, né? Um programa que perdurou por mais de décadas, né? Naquela época era Praça Senador Ramos, aliás, era Praça da Bandeira, hoje Ramos Tebet, né? Então naquela época tinha fonte luminosa, o pessoal ia todo mundo para lá para paquerar, e como o fluxo era grande, a Rádio Difusora teve a ideia de criar esse programa. E o Cardoso era o âncora do programa, e por décadas ele ficou à frente desse programa, que eu, assim, no meu entendimento, faz falta hoje, né? Porque a gente quase não tem muitas opções. Mas o Cardoso foi o primeiro a apresentar esse programa. Nenê Veloso também teve a oportunidade de trabalhar com o Cardoso Filho. No final dos anos 80, né, quando eu fui pro rádio, eu fui, na realidade, em 87. Aí, quando o Cardoso precisou sair de férias, ele me indicou para substituí-lo, né? Eu ainda fiquei meio assim relutando no começo, porque era muita responsabilidade, porque, né, ele tem uma história nessa cidade. Mas, enfim, aceitei, né? E muito me agradou depois, quando aqui no grupo RCN de comunicação, né, ele também acabou sugerindo que eu o substituísse. Então, é uma tarefa difícil, né? O Cardoso sempre será, para todos nós do rádio, como o nosso maior ídolo e incentivador, porque ele incentivava todo mundo. Então,
assim, eu me sinto lisonjeado, né, por ter sido indicado para o sertanejo por ele. E por uma ironia do destino, eu acabei substituindo-o e hoje, né, a gente tinha concorrência, mas uma concorrência legal, né, a gente sempre conversava sobre isto, né, e ele sempre nos dando dica. E a minha, né, o Cardoso será sempre, né, aquele a ser seguido. Nenê Veloso, inclusive, jogou bola com o Cardozinho quando ainda era garoto. Verdade. Eu tenho, na realidade, 13 anos menos que o Cardoso, né? Não vamos entrar muito no mérito, né? Mas eu tenho 13 anos menos. E o Cardoso foi o primeiro a introduzir nos veículos. Ele tinha um Corcel 1 e ele colocou duas cornetas nesse Corcel. E por esse Corcel ele chamava a gente. Ó, tá na hora da bola, eu já estou aqui no campo. Né? Sempre muito ativo. E eu tive o privilégio de jogar com ele nesta época de criança. E depois, na época de adulto, né, quando foi instalado o Bombeiros aqui em Três Lagoas, era cedida a quadra pra gente e eu joguei muito futebol com ele lá também. Beto Silva, locutor da Band FM, também teve o prazer e a oportunidade de trabalhar ao lado de Cardoso Filho. O Cardoso era uma pessoa incrível, né? Eu comentei até hoje pela manhã que era incrível poder chegar aqui às 6 da manhã, trocar horário com ele no jornal. Quando a gente trabalhava junto, ainda dividindo o microfone do RCN Notícias, a gente chegava a alegria dele, as músicas altas, as histórias. Ele sempre foi uma pessoa que trouxe sempre essa paz, essa energia positiva para todos nós. Ele representa o rádio Três Lagoense, de forma geral, e para a gente também uma inspiração. É motivo de orgulho ter compartilhado com ele quase 8 anos de histórias que a gente conviveu, que a gente partilhou e que a gente pôde vivenciar. Vai fazer muita falta. E dá para tirar um pouquinho de proveito, enfim, de ensinamento com que ele passava, né, Beto? Tudo que ele fazia, tudo que ele falava. O Domingão na Fronteira, por exemplo, é um feito maravilhoso que a gente tem hoje o Boni apresentando, mas o Cardoso era diferente. O coordenador artístico do Grupo RCN de Comunicação, Fernando Moraes, destaca que Cardoso Filho sabia muito bem como ter audiência e como ser um locutor popular. Muito antes dessa palavra existir, o Cardoso já tinha, já era rei disso, né, do engajamento, ou seja, o telefone tocava demais. Até uma curiosidade, né, algumas vezes a gente trabalhando aqui de madrugada, né, mudança dos estúdios aqui, mudança da sede, e do nada, 2 e pouco da manhã, quase 3 da manhã, o telefone começou a tocar, achei estranho, e o telefone começou a tocar uma vez atrás da outra, fui olhar no relógio, eram 5 para as 3 da manhã, e na sequência o Cardozinho chegando, ou seja, o ouvinte esperava, sabia o horário que o Cardoso entrava no ar, de segunda a sexta, e já passava a mão no telefone e ligava. Pessoal que acorda cedo, que pula cedo, né? Ligava para o Cardozinho. Então, um sucesso de audiência, um sucesso de engajamento, e como colega de trabalho, então, sem palavras. Grande Cardoso, viu? Como o Nenê mesmo disse, o Cardoso Filho sempre era um incentivador, independente de quem está começando, está chegando. Eu tive aí o prazer de conviver com ele nesses 2 anos que eu estou aqui em Três Lagoas. Poucos momentos nos encontrávamos no corredor aqui da empresa, sempre ele tinha uma palavra positiva. Realmente deixou um legado. E no TVC Agora de hoje, é claro que a gente vai continuar aí repercutindo a morte deste radialista que atravessou, né, gerações. E amigos e famílias se despediram de Cardoso Filho. A Mari tem um recado para você. Bom dia, Mari. Olá, Israel. Bom dia. Pois é, um recado muito importante, viu? Vamos falar da promoção e explosão de prêmios que está na reta final, Israel. Isso mesmo. Faltam poucos dias para você concorrer aí a um carro 0 quilômetro. É um carro novinho, gente. Você pode levar para sua casa um Renault Kwid novinho. Basta comprar nas lojas participantes, preencher o seu cupom e já está concorrendo. Pega papel e caneta e anota as empresas participantes. Olho Vivo Vistorias, Sorveteria Gela Boca, Canário Brasil, Supermercado São Francisco, Churrascaria Gramadão, Ótica Estrela Dalva, Stop Car, Funerária Pax Vida, GSM Materiais de Construção, LRG Construtora e olha só, gente, sexta-feira, dia 6 de maio, ao vivo aqui pela sua TVC HD, mais uma promoção exclusiva do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Israel. Tá certo, Mar. Tá chegando a hora, hein? Sexta-feira, então, temos o sorteio. Olha só, vamos até Paranaíba, porque lá uma criança de 3 anos morreu após ser picada por escorpião. Alex Santos.
Olá, bom dia Israel, bom dia a você também que acompanha o TVC Agora. E uma criança de 3 anos de idade morreu na manhã da última sexta-feira após ser picada por um escorpião na noite da última quinta-feira aqui em Paranaíba. Segundo informações da Santa Casa, a criança precisou ser entubada e ficou cerca de 12 horas sob o efeito de medicação, mas infelizmente não respondeu ao tratamento com baixa pressão e também saturação. Foi ainda pedido uma vaga de transferência para Campo Grande, mas como a criança não apresentava condições médicas de ser transportada, todo esse atendimento acabou sendo realizado aqui em Paranaíba. Olha, Israel, vale destacar também, né, que é comum nos dias mais quentes, como no verão, aumentam, né, as pragas urbanas, como baratas, ratos, escorpiões e mosquitos, o que favorece aí a reprodução dessas pragas que oferecem riscos à saúde humana. Mas é importantíssimo também destacar que essas medidas simples de higiene devem permanecer durante todos os períodos do ano, seja no período mais quente ou também no frio, como esse que a gente está vivendo. A principal delas, claro, é a prevenção. Um quintal limpo, uma casa bem cuidada, uma cidade sem lixo, também faz toda a diferença para o bem-estar e manutenção da saúde de todos os cidadãos. Olha só, segundo dados do Sistema de Informação de Agravos de Notificação, o SINAM, mostram que em 2019 foram registrados em Mato Grosso do Sul 3.748 casos de acidentes com animais peçonhentos. Foram 2.308 casos de acidentes por escorpião, seguido de 507 por serpente, 385 de abelhas, 207 aranhas, 192 casos por outros animais e 41 casos ignorados. Bom, e um casal ficou ferido após o carro que ambos estavam colidir contra uma árvore no centro de Três Lagoas. Alfredo Neto. Na manhã de domingo, um casal ficou ferido após o condutor do carro em que eles estavam perder o controle e bater contra uma árvore na Avenida Advogado Rosário Congro, na área central. O motorista do carro acabou perdendo o controle por volta das 5 horas da manhã e colidiu o veículo contra uma árvore no canteiro central na Avenida Advogado Rosário Congro, esquina com Oscar Guimarães. O motorista do carro acabou sofrendo um traumatismo craniano leve, estava desorientado e havia uma suspeita de fratura no tórax e também em uma das pernas. A mulher dele, que estava no banco do passageiro, acabou ficando desorientada após bater com a cabeça contra o para-brisa do carro. Ambos foram socorridos pelo SAMU e levados para o Hospital Auxiliadora. A Polícia Militar, o Corpo de Bombeiros também estiveram no local. Como não havia risco de incêndio, o Corpo de Bombeiros não precisou intervir na ocorrência. A força do impacto foi tão grande que o motor do carro foi parar entre o casal, na parte interna do carro. A frente foi totalmente destruída, o painel do carro foi parar no teto do veículo. A cena chamou a atenção das pessoas que passavam no início da manhã de domingo pela violência do impacto. A Polícia Militar registrou o boletim de ocorrência na DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, e o caso será investigado pela 1ª Delegacia de Polícia Civil. Tá certo, Alfredo, muito obrigado aí pela informação. Lembrando, né, que nós estamos no Desafio Honda, é a última semana. Então faça sua selfie, daqui a pouco a Mari Verdão vem aqui para a gente se posicionar para fazer a selfie. E ó, pode mandar no nosso WhatsApp 992-34-4539, 992-34-4539. Antes de ir para o intervalo, olha só, deixa eu mandar uma boa tarde para a Lívia Carolina, a Jaqueline Lopes Paz, Germino José, a Marinete Maria, a Shirley Cabianca, Ângela Matias, Cleverson Pereira e a Maria Núbia, que estão me acompanhando pelo Facebook do JP News, facebook.com/JPNews. No próximo bloco, vamos continuar ainda falando, né, das homenagens ao radialista Cardoso Filho, que nos deixou no último sábado. Volto já. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Sofá em Box, a
maior loja de sofás da região, diretamente da fábrica para a sua casa. São mais de 150 modelos de sofás retráteis e reclináveis, poltronas e puffs, com design, conforto e tecnologia, em uma enorme variedade de cores. Produtos à pronta entrega, com pagamento facilitado em até 10 vezes sem juros no cartão. Venha conferir, são mais de 25 lojas espalhadas pelo Brasil. Sofá em Box, esse é o meu sofá. Estamos aqui na Estrela Casa Decor, uma loja linda pra você. Olha só que loja bonita, loja ampla, cheia de promoções. Olha só que maravilha, duas poltronas por apenas R$ 1.500. É isso mesmo que você tá ouvindo. Eu tô aqui com o Júnior, que vai falar sobre muito mais promoção pra você, não é mesmo, Júnior? Isso mesmo, Tati. Bem-vindo à Estrela Casa Decor, bem-vindo, telespectador da TVC. Isso mesmo, Tati. Esse sofá também de 2,5 metros, retrátil reclinável de assento e encosto, de 3,740, ele tá por apenas R$ 2.580. E para você, telespectador da TVC, eu vou facilitar parcelando em 10 vezes no boleto ou no cartão, Tati. Maravilha, então você viu aí que você que tá assistindo aí o TVC Shop, corre pra cá, vem pra Estrela Decor, segue o pessoal nesse QR Code que tá aparecendo pra você no Instagram da Estrela Casa Decor e venha conferir todas essas promoções. Isso mesmo, Tati, e a loja está localizada na rua João Silva, 929. E você, telespectador da TVC, tá esperando o quê? Corra, vem ser estrela você também. A promoção 25 anos de cores na sua casa chegou com tudo. É a sua chance de construir ou renovar com as ofertas imperdíveis da Casa das Cores. Látex Decora Mate Lata 18 litros a partir de R$479,90. Tinta Piso Coral Lata 18 litros R$304,90. E ainda tem um prêmio incrível. A cada R$1.000 em compras em produtos Coral, concorra a uma moto 0 quilômetro. Unidades em Três Lagoas, Chapadão do Sul e Dourados. Casa das Cores, casa com você. Agora a Renault fincou suas raízes em Três Lagoas. Já realizamos mais de 150 sonhos de Renault novos e seminovos. Solucionamos mais de 400 veículos com serviços homologados e qualificados de quem entende o seu Renault. Promovemos mais de 600 encontros e sorrisos. Se é Guará Renault, pode confiar. Guará é Grupo Enzo, o maior grupo de concessionárias do estado do Mato Grosso do Sul. Vem pra Guará! De volta com o TVC Agora desta segunda-feira, imagens da rua Abílio Campos, né? Nesta manhã de 31 graus, movimentado inclusive, né? Comércio forte, as pessoas transitando aí na ciclovia. Que bom, hein? Um abraço a todos aí da rua Abílio Campos aqui em Três Lagoas. E olha, o clima não esfriou, hein? Tem uma frente fria se aproximando de Mato Grosso do Sul, inclusive, né? Os boletins meteorológicos estão sendo emitidos aí a cada momento, informa que essa frente fria vai chegar sim aqui na nossa cidade. Já que eu estou falando de tempo e temperatura, vamos saber como fica a previsão do tempo para Três Lagoas e, é claro, toda a Costa Leste. A previsão é de tempo firme com uma elevação nas temperaturas em relação ao... O calor continua forte por conta de um sistema de alta pressão que segue atuando sobre o estado, favorecendo o tempo quente e seco, com poucas nuvens em todas as regiões do estado. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 23 graus e a máxima de 35 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 23 graus e a máxima de 35 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 22 graus e a máxima de 34 graus. Em Inocência, a mínima é de 23 graus e a máxima de 35 graus. Em Água Clara, a mínima é de 22 graus e a máxima de 36 graus. E no último final de semana aqui em Três Lagoas aconteceu a 11ª edição do torneio de pesca esportiva, que contou com mais de 300 equipes. Quem foi no show sexta-feira? Hã? Conta pra mim aí. Rapaz, um congestionamento
de mais de 3 quilômetros, quando eu cheguei para ir lá acompanhar o show do Jazz e Jazz, o congestionamento estava na rotatória do shopping. E aqueles que deixaram para ir mais tarde já estava lá no 5º grupamento do Corpo de Bombeiros, mas foi um sucesso. A matéria é do Rodrigo Lucas. Para um bom pescador, os pequenos detalhes valem muito. Desde o cuidado com a isca, até a tensão com a vara de pescar, que fazem toda a diferença para uma boa pescaria. Para um bom pescador, a isca tem que ser perfeita na hora de pescar o peixe, né? A isca tem que ser bem escolhida, de véspera, né? A gente que é daqui da cidade, a gente já tem um certo mapeamento, né? De lugar, aí ventou, cor da água, tudo isso aí influencia. Você põe uma isca clara, água escura, o sol quente, você muda, põe uma isca mais escura. Tem uma infinidade de técnicas que a gente usa, né? E a gente já está acostumado a fazer isso. Neste fim de semana, Três Lagoas foi sede da 11ª edição do Torneio de Pesca Esportiva, um evento que já se tornou tradicional no calendário da cidade, promovido pela Associação de Pesca de Três Lagoas, em parceria com a Prefeitura Municipal. Foi dada largada para o maior evento de pesca de Três Lagoas e toda a região, um evento que reúne diversos pescadores de várias partes do Brasil. E além de fomentar a pesca esportiva no município, também ajuda na economia local. Paralisado por 2 anos por conta da pandemia, o evento reuniu mais de 330 equipes de pescadores no Balneário Municipal Miguel Jorge Tabox. Segundo Júlio Roberto da Silva, presidente da Associação de Pescadores de Três Lagoas, o torneio já se tornou referência, não só no estado, como em todo o Brasil. Para o esporte é muito importante. A gente vem fazendo o nosso torneio há 11 anos. Essa é a 11ª edição. Então, a gente se tornou uma referência para não só para a região aqui, mas para o Brasil. Hoje as pessoas vêm de longe, de 12 estados diferentes, para o nosso torneio. E a importância socioeconômica é muito grande, porque ela tem um impacto muito grande no segmento de bares, hotéis, restaurantes, postos de gasolina, e traz para a economia um dinheiro de fora, a economia de Três Lagoas, em torno aí de 2,5 milhões. O Aires é morador de Três Lagoas e está participando pela primeira vez do evento. E ele não veio sozinho, não. Trouxe a esposa, parceira de longa data, para ajudar na pescaria. É, eu e minha esposa, né? Casal. Você gosta também dessa empreitada de pescaria? Sempre. Aí tem que acompanhar o marido. Sempre pesca junto. Já o Alex veio de Londrina, no Paraná, só para competir no evento e participa pela 4ª vez. A gente, como pescador, sempre tem esperança, né, de pegar um bom dia de pesca. O negócio é estar na água. Se não tiver na água... Você falou que percorreu quantos quilômetros? Já é o 4º ano que eu venho aqui. Quando eu estava em Palmas, a gente percorria 1.800 quilômetros. Mas agora eu mudei para Londrina, 400 quilômetros. Você veio com um barco propício para pesca mesmo? A gente tem um barco de alta performance da Megabass, que é um barco específico para pesca esportiva. Segundo os organizadores, além de fomentar o esporte, um dos objetivos do evento é divulgar as belezas naturais que Três Lagoas pode oferecer aos visitantes. O que eu sempre falo e que brigo para que essa maravilha que a gente tem aqui, que é o Rio Paraná, que é a bacia do Rio Paraná, tem que ser explorado mesmo dessa forma, que é o turismo náutico, o turismo de pesca. A gente vê que é um grande potencial que a gente tem e a gente quer trabalhar de uma forma consciente, aproveitando o meio ambiente da melhor forma possível. Um torneio que, acima de tudo, além de reunir amantes pela pescaria, auxilia no desenvolvimento do município. É fundamental esse torneio. É o retorno depois de 2 anos, depois dessa pandemia, e é o pontapé inicial ao melhor desenvolvimento do nosso município, que é o turismo. Tenho certeza que vai ser uma âncora que vai alavancar muito a nossa cidade e tenho certeza que vai sustentar e desenvolver e levar o progresso cada vez mais para o nosso município. Olha, eu tenho que fazer um comentário sobre esses 2 dias de evento. Na sexta, na verdade na quinta, né, já começou esse evento. 3 dias de festa. Valeu a pena, muito a pena mesmo. A festa foi bonita, o pessoal veio de fora para pescar, participar, foi muito bacana. Os shows, então, né, na sexta-feira, gente, mas que maravilha lá. O Balneário lotado de gente acompanhando o show do Jazz e Jazz. Eu quero mandar um abraço especial para minha amiga Gisela. Ela me reconheceu, veio tirar a foto. Falei, claro que vamos tirar a foto. Muito obrigado. Ó, um beijo para você. Obrigado por você estar sempre acompanhando o TVC agora.
Bom, dando sequência ao nosso telejornal, está chegando o Dia das Mães e o lugar certo para comprar os presentes é na Giga. Deixa eu só me afastar aqui, meu amigo, aqui, para que você possa ir, tá vendo? Giga, porque toda mãe agora quer ganhar presente da Giga. Lá tem presentes para todo mundo. Para mãe, para sogra, para tia, para madrinha, avó, enfim, aquela que é como uma mãe para você. A Giga tem o melhor preço e muitas opções. Confira aí as ofertas especiais do Dia das Mães na Giga. Caneca de porcelana tema das mães, só R$ 8,99. Quadro caixote com moldura de 60 por 90, só R$ 59,99. Espelho com moldura de 60 por 160, R$ 159,99. A Giga parcela suas compras em até 12 vezes sem nada de juros. Giga, a gigante do seu lar. Aqui em Três Lagoas, na rua Monir Tomé, número 451. Tá certo? A repórter Tati Simo agora conta a história da Nayara Freitas, uma trêslagoense com uma trajetória muito parecida com a de várias outras mulheres. Ela é mãe e, com um desemprego em meio à pandemia, precisou conciliar a profissão com as crianças. Ela faz parte dos mais de 9 mil microempreendedores individuais aqui de Três Lagoas. Na panela, a doceira Nayara Freitas mistura três ingredientes clássicos no preparo do brigadeiro. Junto o leite condensado, o chocolate e o creme de leite. Na mesma panela, tem espaço para muito mais. Cabe o sonho do próprio negócio, a responsabilidade do empreendedorismo e o amor pela confeitaria. A receita é capaz de garantir a renda da família há quase um ano. Quando ela se viu desempregada desde 2018, com dois filhos em casa, sem aulas presenciais e com o marido trabalhando informalmente como motorista de aplicativo. Como começou a pandemia, os meus filhos ficaram em casa. Eu tenho dois filhos, um de 4 anos e uma de 2 anos e meio. E aonde eu ia deixar meus filhos para poder trabalhar, né? E hoje em dia, um salário que você arruma, você não consegue pagar uma creche particular. E eu precisava deixar os meninos na creche. Aí eu falei, eu vou arrumar uma coisa que eu consigo trabalhar em casa e cuidar dos meus filhos. O dilema da Nayara é semelhante ao de centenas de mães chefes de família, conciliar o trabalho com a maternidade. Em junho do ano passado, ela começou com os doces e um mês depois saiu da informalidade e trocou o CPF por um CNPJ. Mas ela não está sozinha nas estatísticas. 7 em cada 10 empresas de Três Lagoas são compostas por empreendedores como a Nayara, os chamados MEIs. Eles são microempreendedores individuais. A maioria dessas pessoas decide unir a necessidade financeira a algum talento ou até mesmo a algum hobby. E daí nasce o casamento perfeito, trabalhar com o que gosta em prol do próprio negócio. E uma amiga minha virou para mim e falou, Nayara, toda vez que tem aniversário, você que faz os doces, você faz o doce das suas primas, você faz o doce dos seus primos, faz o doce da sua afilhada, todo ano a gente come doce nos aniversários, só você que faz. Falei assim, monetiza isso. Eu falei assim, gente, eu preciso monetizar mesmo. Mas eu tinha medo de investir e não ter lucro, de perder dinheiro, porque a gente já não tinha, vou perder dinheiro. E meu marido pegou e falou, não, eu vou trabalhar no Uber à noite, você vai fazer caixinhas pequenininhas e você vai vender, e eu vou vender no carro. E começou assim, eu fazendo caixinhas pequenininhas, outras caixinhas que eu tenho que cabiam 5 doces, e meu marido levava no Uber à noite e ele vendia tudo. Os números comprovam essa tendência de mercado. Entre 2020 e março deste ano, Três Lagoas ganhou 2.500 novos empreendedores. Eram 6.500 MEIs há 2 anos. Hoje são 12 mil empresas ativas no município. 9 mil delas são compostas por empreendedores pequenos, como a Nayara. Um incremento de quase 40% na abertura de novas empresas em Três Lagoas. As estatísticas são bastante otimistas, mas outros números também precisam ser levados em conta. 73% dos empreendedores fecharam suas portas neste período impactados pela pandemia, de acordo com o Sebrae. E para isso, se preparar para gerenciar o próprio negócio
é essencial, conforme explica a diretora regional do SEBRAE Três Lagoas, Josi Signori. E os MEIs, principalmente, que abrem por necessidade, principalmente nesse momento aí que nós tivemos de 2020 até 2022, a pandemia, muitos ficaram desempregados e abriram o seu CNPJ por necessidade, ele precisa se preparar. Ele precisa ser um bom vendedor, ele precisa comprar bem o seu produto. E se ele comprar bem por um preço bom, ele pode fazer uma boa venda. Mas o que nós vemos também no comércio, além de não ter algumas habilidades, é não se preparar para abrir o seu negócio, é não ter o planejamento, é não fazer um estudo prévio, é não buscar as orientações. Isso faz com que o fechamento das empresas sejam mais rápidos também. Porque se eu abro o meu negócio, eu não me preparei para abrir, eu não tenho todas as orientações, será que eu vou permanecer muito tempo no mercado? O cliente me vê como um bom empresário, como um comércio de necessidade? Eu vou lá sempre que preciso daquele produto? A confeiteira que a gente apresentou no início dessa reportagem soube tirar bastante proveito de tudo que o SEBRAE oferece. Ela conta com as redes sociais para servir como vitrine dos seus brigadeiros, chega a produzir 1.400 doces por semana e com isso conseguiu dobrar o faturamento em menos de 8 meses. Eu cresci muito rápido, eu achei que não ia, que eu ia demorar pelo menos um ano para conseguir ter uma renda para mim poder comprar alguma coisa, investir. Foi quando eu fiz os investimentos, que eu comprando uma placa, comprando outras coisas. Porque assim, eu pretendo usar o mínimo possível de não contratar alguma pessoa para me ajudar, para tentar fazer tudo sozinha. Então eu estou tentando comprar máquinas, algumas coisas que facilitam o meu trabalho. A minha vitrine hoje é a rede social. Eu invisto bastante na rede social. Eu faço doce, eu fotografo, faço vídeo, faço TikTok, faço vídeo no Instagram, vídeo em outros tipos de aplicativo. E para quem é pequenininho ainda, o empreendedor que está nascendo pode contar com o suporte dado pelo SEBRAE. A unidade de Três Lagoas fica na rua Zuleide Pérez Tabox, número 826, no centro da cidade. Muito bacana a história aí que a Tati Simon contou, né? E vida longa para aí os MEI e, claro, muito sucesso nas vendas. Agora, para quem quer comprar com muita economia, agora Três Lagoas terá a maior loja de fábrica de sofás da região. É a Sofá Inbox. Sofá Inbox tem como objetivo o cliente, isso mesmo, em primeiro lugar, e acredita que o sofá não é apenas um bem durável, mas sim um sonho de consumo. Afinal, muitas pessoas têm o sofá como móvel preferido da sua casa, não é mesmo? Foi desse jeito que essa fábrica paranaense se tornou uma das maiores do país. São mais de 40 unidades no estado do Paraná, São Paulo, Mato Grosso do Sul e, claro, no Mato Grosso. E agora está inaugurando mais uma loja aqui em Três Lagoas. Designer, conforto, tecnologia e uma enorme variedade de cores para você. Produtos à pronta entrega com pagamento facilitado em até 10 vezes sem juros no cartão. Em Três Lagoas, na Avenida Bruno Garcia, número 419, no centro. Sofá Inbox, esse é o meu sofá. Foram 73 anos de história, 30 deles vividas no rádio. Vamos conhecer agora um pouco da história do nosso amigo Cardozinho. A matéria é do Rodrigo Lucas. Bom dia para você que está acordando agora. Não importa com quem você dormiu, importante é que está acordando comigo. José Cardoso Filho, ou como era conhecido pelos amigos e familiares, Cardozinho, amava sua profissão. 8:09, 8:09, Três Lagoas. A melhor música correntina aqui no nosso programa Domingão na Fronteira. Bom dia para você. 8:09. Com seu jeito carismático de ser, conquistava dia após dia seus ouvintes e, ao longo dos anos, se consolidou como a maior audiência do rádio Três Lagoense. E tudo isso graças ao seu fiel público de todas as manhãs. O Cardoso Filho, ele desde pequena eu ouço, né, no rádio, e hoje eu tenho a brilhante assim, que eu moro do lado da casa dele, na Vila Piloto. E isso é muito
assim, a Vila Piloto está hoje de luto por essa perca, porque era uma pessoa maravilhosa, uma pessoa amiga, que realmente aqueles vizinhos, aquelas pessoas, ele falava o nome de todo mundo na rádio, e isso vai deixar, está deixando muita saudade, e ele deixa um legado aqui em Três Lagoas, por muito tempo, como radialista e amigo de todas as pessoas. Ao longo dos seus 73 anos, mais de 30 deles dedicados ao rádio, teve passagens pelas principais rádios da cidade. Mas foi aqui na Cultura FM 106,5 que ele despontou. E foi aqui neste estúdio em que Cardoso passou parte da sua trajetória profissional no Rádio Três Lagoense. Por aqui passaram grandes profissionais do rádio e da música, principalmente da música paraguaia, que ele tanto gostava. Cardoso deixa um legado gigantesco e nos ensina que para fazer aquilo que gosta, não tem dia, não tem hora. Cardoso é uma pessoa que sempre destacou como locutor e destacou como criador de pessoas, músico de Três Lagoas, ajudando, conduzindo, não só o chamamezeiro, como o violeiro, a viola, o violão. Várias duplas sertanejas passou pela, né, tutela do Cardoso, que hoje tem vários nomes, né, aqui em Três Lagoas e por que não para fora. Então é uma pessoa que foi um ícone, igual ele, eu acho que não vai ter igual. Meida Freitas, além de ser a esposa de Cardozinho, era quem dividia os microfones da Cultura FM todos os domingos com o marido. Estava sempre ao seu lado para ajudar na apresentação. São 8 horas 27 minutos, 8 e 27, meidinha. Vamos falar dos prêmios aqui do programa? Como é que tá? Quais são os prêmios hoje? Que o pessoal tem que ligar? Bora. Não, vá. 3509-7510. Muito bem. E o WhatsApp 99984-0163. Fizemos o curso de oratória, de apresentação e tudo isso daí, então ajudou bastante na minha dicção, no meu jeito de falar. E eu sempre fui assim, né? E o Fernando, numa época, chegou e falou, ou o Cardoso, ou você vai trabalhar com o Cardoso, Meidinha, ou a gente vai ter um problema sério, né? Então, assim, eu fui forçada praticamente, né, a ir trabalhar com ele nos domingos. Mas isso daí depois se tornou tão assim gostoso que eu não vi a hora de chegar no domingo para a gente estar ali interagindo com os ouvintes, fazendo programa, né, atendendo as pessoas. Isso aí era muito legal. O Albert era companheiro de trabalho de Cardoso. Trabalhavam juntos na Cultura FM e conta que, na ausência do amigo, chegou a ter a responsabilidade de apresentar o Domingão da Fronteira. Eu vou contar um segredo para vocês. Eu, como radialista, tive a oportunidade de sentar e fazer o horário do Cardoso. E aquilo é maravilhoso. O ouvinte é muito carinhoso, a gente vê o respeito que os ouvintes têm por ele. Então é uma coisa assim que vai deixar muita saudade. O cara, ele tinha um respeito enorme, né? Tanto pelos colegas profissionais, tanto pelos ouvintes queridos dele. Então, é uma grande perca. Quem conhecia Cardozinho mais a fundo sabe que ele adorava receber os amigos músicos no estúdio e fazia questão de que eles estivessem ao vivo no programa para tocar o conhecido chamamé. O Cardoso, na música pra gente, foi um grande apoiador, sempre incentivando o Pablo e Pinho usar chamamé. A gente só tem de agradecer o pessoal da cultura também, que sempre apoiou a gente também. E o Cardoso não media esforço para estar sempre ligando pra gente. A gente esteve na Argentina, ele mandando mensagem para nós que fizesse uma boa viagem, que fizesse uma boa tocada lá na Argentina. Então eu tenho áudio dele aqui. O Cardoso era um irmão meu. Então hoje a Três Lagoas está perdendo um grande radialista, sem dúvida. Fica aqui o meu abraço, meu carinho e que Deus tenha ele num bom lugar, é o que eu desejo. No período em que passou pelo grupo RCN de comunicação, Cardoso chegou a ser homenageado pelo Dia do Radialista. E na ocasião, se emocionou ao lembrar os bons momentos que viveu aqui. Então são heranças que eu estou levando comigo. Essa emoção. Pela minha sensibilidade, mas agradeço a vocês, peço perdão para algum colega de algum ato meu e aquele ato que eu fiz de errado foi como aprendizado para mim, que eu aprendi muitas coisas com meus erros.
Agradeço a todos. Obrigado. Adeus, amigos, companheiros de serestas. Eu me despeço esta noite dos senhores. Levo lembranças. Ei, Cardoso, filho, você vai fazer falta, meu amigo. Os domingos, Domingão na Fronteira, não era um programa de rádio. Era a extensão da casa de muita gente. A mim, então, eu gosto muito do chamamé. Chamamezeiro igual Cardoso, filho, eu vou te contar, hein? É, Cardoso, você mora aqui, ó. Coração, meu amigo, vai fazer falta. Ó, no próximo bloco, vamos conferir como foi a festa de peão de Aparecida do Taboado, hein? Sai daí, não. Só eu que tenho que cuidar da empresa e do meu filho ao mesmo tempo? Só eu que recebo cara de surpresa quando descobrem que eu sou a dona? Eu que quando tô numa reunião de negócios pensam que eu tô num encontro? Não é só você. Conheça o Sebrae Delas, um programa que une a força das empreendedoras e ajuda no desenvolvimento de negócios. Sebrae Delas. Fecha mês Todimo. As melhores ofertas pra você só até sábado. Piso 58 por 58 extra, R$29,90. Torneira Deca Lavatório, R$238,90. Chuveiro Lorenzetti, Lauren Shower, R$99,90. Caixa d'água 1000 litros, R$369,90. Vitro MGM Branco, R$399,90. Compre até 10 vezes sem juros no cartão Todimo. Fecha mês Todimo. Estamos aqui na Estrela Casa Decor, uma loja linda pra você. Olha só que loja bonita, loja ampla, cheia de promoções. Olha só que maravilha, duas poltronas por apenas R$ 1.500. É isso mesmo que você tá ouvindo, eu tô aqui com o Júnior, que vai falar sobre muito mais promoção pra você, não é mesmo, Júnior? Isso mesmo, Tati. Bem-vindo à Estrela Casa Decor, bem-vindo, telespectador da TVC. Isso mesmo, Tati. Esse sofá também de 2,5 metros, retrátil reclinável de assento e encosto, de 3,740, ele tá por apenas R$ 2.580. E para você, telespectador da TVC, eu vou facilitar parcelando em 10 vezes no boleto ou no cartão, Tati. Maravilha, então você viu aí que você que tá assistindo aí o TVC Shop, corre pra cá, vem pra Estrela Decor, segue o pessoal nesse QR Code que tá aparecendo pra você no Instagram da Estrela Casa Decor e venha conferir todas essas promoções. Isso mesmo, Tati, e a loja está localizada na rua João Silva, 929. E você, telespectador da TVC, tá esperando o quê? Corra, vem ser estrela você também. A promoção 25 anos de cores na sua casa chegou com tudo. É a sua chance de construir ou renovar com as ofertas imperdíveis da Casa das Cores. Látex Decora Mate Lata 18 litros a partir de R$479,90. Tinta Piso Coral Lata 18 litros R$304,90. E ainda tem um prêmio incrível. A cada R$1.000 em compras em produtos Coral, concorra a uma moto zero quilômetro. Unidades em Três Lagoas, Chapadão do Sul e Dourados. Casa das Cores, casa com você. Especial Dia das Mães Giga! O presente que sua mãe vai amar está aqui! Jarra elétrica inox de 1 litro e 800, só R$89,99. Baleiro de vidro, só R$59,99. Caixa organizadora grande, Ratan, só R$29,99. A Giga ainda parcela suas compras em 12 vezes nos cartões, sem nada de juros. Especial Dia das Mães Giga! Giga, a gigante do celular. Uma preocupação da Unidade de Pronto Atendimento de Três Lagoas é com o aumento no número de casos suspeitos registrados no município. Devido a isso aí, ó, houve também uma demora no atendimento da unidade. Vamos conferir a reportagem. O Marcos estava sofrendo de problemas intestinais e procurou a UPA de Três Lagoas para receber atendimento. Bom, não é muito ruim, mas demorou um pouco, mais de uma hora, né? Mas foi bom.
No entanto, apesar do Marcos ter tido sorte, uma preocupação da Secretaria Municipal de Saúde é a superlotação, que pode ocorrer em alguns horários na unidade de saúde. De acordo com o coordenador da UPA, Henrique Oliveira, esse problema tem se agravado devido ao aumento nos casos suspeitos de dengue. Nos últimos dias a demanda aumentou um pouco, também a gente tem uma patologia que todos os anos assombra um pouco a população, que é a dengue, né? Mas o atendimento na UPA sempre foi feito protocolar, tá? A gente utiliza uma classificação internacional que não é só na UPA de Três Lagoas, geralmente os hospitais e serviços de urgência e emergência utilizam, que é o protocolo de Manchester, tá? E o atendimento é prioritário de acordo com a classificação do paciente, né, nesses critérios, tá? Então, assim, a gente atende o paciente que é classificado após a abertura da ficha pela enfermeira com a classificação de um paciente vermelho, que tem um atendimento imediato, tá? Tem os pacientes que têm a classificação de laranja, que tem um atendimento até 10 minutos, que ele já é translocado também à sala de emergência. Tem a classificação amarela, tá? Que é uma enfermidade que merece uma atenção um pouco mais rápida, que é até mais ou menos 30 minutos, tá? E existem as duas classificações, que são os pacientes que têm a classificação de verde e a classificação de azul. São pacientes que o atendimento acaba demorando um pouquinho por conta do fluxo. Com o aumento da demanda, aumenta também a demora no atendimento. A orientação é que o paciente se atente à necessidade e, se o caso não for de urgência, que procure a unidade básica de saúde mais perto para que seja realizada a avaliação. Principalmente, assim, a gente tem um problema muito grande na dengue, né? A pessoa tem dor no corpo, febre, mialgia. Às vezes ela já procura a UPA no primeiro dia de sintoma, até mesmo antes de tomar uma dipirona, um anti-inflamatório, para tentar controlar essa febre em casa. No outro dia buscar o postinho, não tem nenhum sinal de alarme nem de gravidade, tá? Essas patologias a gente recomenda que seja atendida no posto, tá? Fazer o seguimento clínico lá no posto, tá? Porque isso, na UPA, a gente pega essa população toda de Três Lagoas, nominalmente dá um número de atendimento muito grande e acaba sobrecarregando a unidade de serviço aqui, até no fluxo de atendimento, até dos pacientes que mais demandam e mais precisam, tá? Para não gerar nenhum transtorno. Então, se o paciente tem uma queixa que já não é de hoje, ou até mesmo uma queixa aguda, mas que não causa uma debilidade, um comprometimento funcional muito grande, a gente orienta que procure o posto para tentar fazer um seguimento ali. O coordenador de endemias de Três Lagoas, Alcides Ferreira, alerta para os sintomas da dengue, que são parecidos com uma gripe, e quando aparecem, o paciente deve procurar de imediato a unidade básica de saúde mais perto da sua casa. Então, teve febre, dores na junta, dor de cabeça, né? Febre mais dois sintomas, é sintoma de dengue, pode ser dengue. Então, durante o dia dá para procurar as unidades de saúde. As unidades básicas tem médico, tem todo o aparato para atender essas demandas mais corriqueiras, né? Caso de dengue, você amanhece com febre, com esses primeiros sintomas, pode ser uma gripe, pode ser uma outra virose parecida, os sintomas são bem parecidos. Então, procura a unidade básica de saúde, que você desafoga a UPA, deixando ali para o atendimento de emergência, que é a finalidade. No pronto atendimento dos convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos, clínicos e também especialistas, 24 horas, todos os dias. No Centro de Especialidade Médica, você encontra também médicos especialistas e uma equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular, com o suporte completo do hospital, que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e, claro, toda a região. Hospital Auxiliadora. Por falar no Hospital Auxiliadora, olha só, o pessoal da Rede Feminina de Combate ao Câncer de Três Lagoas promoveu o leilão beneficente neste final de semana. O Rodrigo Lucas esteve por lá e conta pra gente como foi. Música boa, diversão e um cardápio de dar água na boca. Hoje eu trouxe uma comida peruana, mas com uns ingredientes, com uns insumos daqui do Brasil. Meu restaurante peruano, no São Paulo, tempero peruano. O que eu que fiz? Peguei um pouco do Brasil e um pouco do Peru. Foi assim a edição do leilão beneficente da Rede Feminina de Combate ao Câncer de Três Lagoas no final de semana. O evento foi realizado no Sindicato Rural de Três Lagoas e contou com o apoio de vários voluntários.
Após 2 anos paralisado por conta da pandemia, a Rede de Combate ao Câncer Feminino de Três Lagoas volta a realizar o leilão. Este ano, a expectativa dos organizadores é arrecadar R$ 200 mil, que serão totalmente revertidos para a instituição. A Mariana é engenheira florestal, voluntária há 13 anos do projeto e veio botar a mão na massa e também dar a sua contribuição. A gente sempre precisa, a rede, ela é totalmente... O trabalho da rede é quase 100% somente realizado por voluntários. Esses voluntários realizam trabalhos de artesanato para arrecadar recursos no bazar e alguns voluntários realizam um tipo de trabalho que é assim, ajudar ao evento, porque através do recurso proveniente do evento é que a rede se sustenta o ano inteiro. Então, assim, pessoas que não são da área da saúde, que não trabalham com assistente social, são muito bem-vindas, porque a gente precisa de todo mundo. Aqui nós temos vários profissionais de todas as áreas e de todas as idades e a gente precisa muito que a população de Três Lagoas continue fazendo essa, abraçando a nossa causa. A gente ajuda muitos pacientes. A instituição atende atualmente cerca de 47 pessoas, entre homens, mulheres e crianças, e apesar de ser voltada para o mês de conscientização ao câncer de mama, também aborda em cada mês do ano um tema relacionado a um tipo de câncer diferente. De acordo com Márcia Carriço, presidente da Rede Feminina de Combate ao Câncer, a rede não recebe ajuda governamental e teve que antecipar o leilão para este mês por dificuldades financeiras por conta da pandemia. O leilão é um dos nossos projetos dentro da rede, o qual ele nos dá a sustentação do ano inteiro para pagamento de todas as nossas despesas, inclusive dos nossos projetos. Então, o leilão seria o nosso carro-chefe e aonde nós estávamos na pandemia, ficamos 2 anos sem, e isso, nesta gestão, estamos com muita dificuldade. Por isso, da antecipação do leilão, que normalmente ocorria no mês de maio, junho, né? E nós passamos para abril, por conta do caixa que a gente não estava conseguindo fazer a manutenção da rede. E também não podíamos inovar com outros projetos, porque tudo dependia da parte financeira. E como a rede feminina não recebe nenhuma ajuda governamental, fica muito mais difícil para a gente, porque nós não temos um parâmetro mensal de ajuda. Então, a ajuda vem de voluntários, vem da parte da própria sociedade, do comércio, das empresas, né? E do bazar, brechó, e o principal é o nosso leilão. O Guilherme é campeão mundial de rodeio, mora em Três Lagoas e também fez a sua parte. Ele doou um bezerro da sua fazenda e aproveitou para prestigiar o evento. É essa a união das mulheres, né, que faz acontecer, e o povo também acolhe, né, a rede feminina. Então é bonito ver o trabalho deles e que Deus abençoe sempre, que eles consigam, né, arrecadar bastante coisa, né, para a rede feminina. Não só, né, precisa de dinheiro, lógico, né, para tocar, porque são eles mesmos que tocam, não tem apoio de ninguém, né? O apoio são as pessoas de fora que ajudam. Então é bacana. E quando eu disse no início da reportagem sobre o cardápio de dar água na boca, eu não estava brincando não, viu? O chefe Amon Assis, que é presidente do Cozinheiros contra o Câncer, recrutou uma equipe de chefes, trouxe todos eles para o evento e quem participou, além de ajudar, ainda pôde saborear um almoço de primeira. A gente está na Rede Feminina de Combate ao Câncer aqui, trazendo um almoço fantástico com 6 chefes amigos meus aí, dos melhores do país aí, da Federação Italiana de Cozinha, dos restaurantes da cidade, tudo que tem de melhor aí. Trazendo um pouquinho da sua experiência também hoje, né? Ah, claro, vamos trazer. Eu tô na estação Porco com Rolete, mas todos os chefes estão trazendo um pouquinho da sua arte, tem gente de tudo quanto é lugar aí, trazendo um pouquinho dessa gastronomia maravilhosa aí. Todo mundo sabe que eu sou um chefe de Três Lagoas, né? Apesar de ser do Rio Grande do Sul, há alguns 2 anos atrás nós fomos convidados para resolver um problema durante a pandemia. E a gente fez um evento, um leilão também, e a gente criou nesse evento Cozinheiros contra o Câncer. Depois desse dia em diante, a gente começou a trazer muita coisa bacana, começou a fazer, criamos esse órgão, recebemos apoio da Federação Italiana e agora tem vários chefes amigos participando e um monte de cozinheiros, voluntários, universitários. Está todo mundo aí engajado em ajudar e trazer
uma melhor gastronomia para gerar mais renda para a rede feminina e para o Hospital de Amor e para toda essa luta contra o câncer, né? Parabéns aí para a Rede Feminina de Combate ao Câncer, que vem fazendo um belíssimo trabalho. Nesse final de semana realizou esse leilão aí e, graças a Deus, conseguiu aí arrecadar aí finanças. Não é o suficiente, mas já dá uma boa adiantada. Olha só, sexta-feira, gente, já tô assim, já com frio na barriga, porque é sexta-feira o sorteio, não é mesmo, Mari? Nossa, Israel, pois é, sexta-feira a gente vai conhecer o grande ganhador que vai levar um Renault Kwid novinho para casa. Eu também já estou muito ansiosa, eu sei que você está também, então quero deixar o recado aqui para o pessoal que está nos assistindo, se já comprou nas lojas participantes, se já preencheu o cupom, porque olha, a gente não pode perder essa oportunidade não, viu? Tá chegando na reta final essa promoção Explosão de Prêmios e eu quero também sortear você aqui junto com o Israel para que você leve um carro novinho para casa. Para isso, é só comprar nas empresas participantes, preencher o cupom, cruzar os dedinhos e esperar sexta-feira às 11 da manhã. Estel Brasil, Posto de Molas Contramão, HDR Solar, Energia Elétrica, Espaço VIP, Big Mart, Loja 1 e 2, Cicobi, Bela Vista Condomínio, Residencial Thanos, Autoescola Master. E olha só, o sorteio é dia 6 de maio, sexta-feira, aqui na sua TVC HD. Mais uma promoção exclusiva do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Israel. Tá certo, Mari. Muito obrigado aí, falar aí da explosão de prêmios. Olha só, a gente continua ainda fazendo a nossa homenagem ao nosso amigo Cardoso Filho, que se foi, né, no sábado. É claro que o luto nos entristece, mas toda vez que eu lembro do Cardoso Filho, eu só consigo lembrar de coisas boas, de alegria, porque ele transmitia isso em seu olhar. E a reportagem que a gente vai trazer agora é dos amigos do Cardoso, que a Tati Simon preparou, né? Percorreu o bairro onde ele residia, a Vila Piloto, e conversou com alguns moradores para lá, para falar aí deste grande amigo. O silêncio tomou conta das ruas do bairro Vila Piloto, em Três Lagoas, na manhã desta segunda-feira, após o falecimento do radialista José Cardoso Filho, o nosso Cardozinho, aos 73 anos de idade. A dona Helena mora a algumas quadras da casa onde o locutor morava. Ela recorda com bastante carinho as memórias de quando o amigo ainda era jovem. Eu conheci ele rapaz. Depois ele mudou lá para... Ele tomou conta do clube sertanejo lá perto, indo para a rodoviária. Então, ele sempre foi batalhador e eu conheci ele desde jovem. Eu ouvia, assistia o programa dele, direto e reto. Nós sempre fomos, assim, um tipo de unidade, de amizade mesmo. Ah, inclusive, a senhora dele, a Meida, é minha agente de saúde, né? Eu estimo demais, dou meus pêsames para ela, meus sentimentos. E que Deus dá a ele. Eu sou muito emotiva, vocês me desculpem. Na casa da Gislaine, o rádio sempre está ligado. Sozinha, ela diz que vive acompanhada pela voz do locutor. Pela sintonia das rádios da Cultura FM, fica a saudade do alegre bom dia do Cardozinho. Ah, o Cardoso é uma pessoa que eu conheço desde menina, né? Eu trabalhava no comércio e já conhecia ele. E a gente ainda mora aqui no mesmo bairro, não tinha muito contato porque todo mundo trabalha. Mas a Meida tem um irmão que mora aqui na rua, que era cunhado dele. Ele tem uma filha gêmea, das filhas gêmeas dele, que mora aqui na nossa rua. Aí, às vezes, ele passava, eu conversava com ele, eu ouvia o programa dele, que ele era muito brincalhão, né? A gente vai sentir saudade. O Cardozinho era morador do bairro Vila Piloto, um bairro tradicional, querido e muito popular em Três Lagoas. Incrivelmente, as mesmas características do Cardoso, o radialista que quem o conheceu sabe o quanto ele era comunicador, carismático e querido em nossa cidade. Mas aqui, ó, na Rua 16, a rua da casa onde ele morava com a família e por todo o bairro, é o silêncio que está reinando hoje. Os moradores estão enlutados
com suas rádios desligadas. E de rua, a Emília entende. Ela é agente de endemias e faz o trabalho de casa em casa. Ao menos uma vez por semana, visitava a casa do Cardoso. Com muita emoção, ela descreve o que conheceu na intimidade do radialista. E assim, a gente teve uma perca muito grande na nossa vida, na nossa comunidade aqui. Ele foi uma pessoa muito batalhadora, né? Uma pessoa, assim, muito guerreira. Porque foi um sofrimento, assim, em cima do outro. Então, a gente fala assim, é triste em falar, só que ele descansou. Ele descansou de um sofrimento que a gente tem acompanhado, não é da agora, faz tempo, né? Uma luta muito antiga, né? Sim. Ô, Emília, e pelas rádios, você acompanhava ele? Sim, acompanhava, porque eu tive um tio também falecido, Raimundo, né? E fazia parte da Raimundo Freitas, ele fazia parte também da comunicação, então eu fui pegando assim um amor assim por essas rádios assim, e uma pessoa muito comunicativa, uma grande perca. Na Rua 12 tem a quitanda do seu João da Mata, que apesar de morar no Cinturão Verde, é aqui que ele trabalha e conhece o legado deixado por Cardoso. Bem, dele nós vemos sempre comentar bem sobre o programa que ele fazia, tudo, a corrida que ele estava fazendo para Barreto, correndo atrás do câncer. Foi isso, infelizmente, nós acabamos perdendo um amigo, né, que está aqui da vila nossa aqui. Vai fazer falta para nós. É que mesmo quem não conhecia pessoalmente o Cardozinho consegue sentir a força e a coragem que ele teve por mais de 15 anos na luta contra o câncer. Mesmo sem vê-lo, muitos sentiam o carisma, o bom humor e a alegria de viver na voz do locutor. Que, aliás, fez a madrugada e a manhã de centenas de Três Lagoenses mais animadas por mais de 30 anos. E que agora guardam nas lembranças todo o carinho transmitido na voz do Cardozinho. 9 Três Lagoas, a melhor música correntina aqui no nosso programa Domingão na Fronteira. Bom dia pra você. Ei, Cardoso, hein? Esses 2 anos que a gente passou junto aqui, rapaz, você fez a diferença mesmo. Grande incentivador, como eu disse no início da reportagem, por mais que nós estamos enlutado, mas essa força que ele tinha e a alegria que ele passava superava qualquer dor. Descansa, meu amigo. E por falar em alegria, dona Mari Verdão, tudo bem? Tudo senhora? Bom, e você? Como foi seu final de semana? Foi bem, então, e tá o seu? O meu também foi muito bem, que viu, dona bom. Mari Verdão? Olha só, Mari Verdão. Chegamos ao último desafio Honda, hein? Pois é, a quarta e última rodada, Israel. Quem não participou ainda dá tempo, mas, né, tivemos 3 rodadas aí. Nossa. Que eu tô chamando o pessoal. Quem participou sabe como é, R$300 na mão e sucesso, né? Para participar, mande a sua selfie para este número que está aqui embaixo, 992-34-4539 é o WhatsApp. Assim que você enviar a sua selfie, você vai receber um link confiável, pode ficar tranquilo, é um link confiável, onde você vai preencher o seu cadastro. Preencher o cadastro, aí os nossos computadores vão processar e vão selecionar as pessoas que na quarta-feira estarão com a Mari lá na Honda Moto 3. Temos fotos? Temos, mas falando em fotos, faz essa pose aí pro pessoal de casa. Sério? Hoje também? Também. Uai, todas as vezes a gente faz, vai. Calma, Mari, você tá brava? Não. O que foi? 3, 2, 1... Bora! Bora! Bora de fotos, que hoje o nosso tempo tá esgotado. Quem está curto. Conosco? Olha, esse daí é o Lúcio Fernando. Ele mora lá no Bela Vista, tá trabalhando e escutando a gente. Show um de abraço, bola. Lúcio, pra você, viu? Ó, boa sorte. Próximo. Travou? Opa! Raíssa. Olha aí. Raíssa participou da nossa 3ª rodada e ela mandou aqui, ó. Sou Raíssa, moro no bairro Nossa Senhora Aparecida, não ganhei no desafio Honda, mas tento mais uma vez. Isso aí, isso, Raíssa. Isso mesmo. Tenta Boa mesmo. Sorte. Boa sorte. E agora eu tenho aqui a Renata e a mãe dela, a dona Rosângela, ela também são do bairro lá do Nossa Senhora Aparecida e mandou, quero participar. Que já preenche. Lindas, né? Lindas. Já preenche aí o cadastro e, ó, cruza o dedinho. Boa sorte. Bora lá. Ah.
Esse daqui, ó. Você viu sua cara? Você viu? Mas é sempre. Seu rosto? Não, eu sempre saio assim, nessa foto, nas fotos. Mas assim, recebi, estou sabendo que Mari Verdan e Israel foram para a Aparecida do Taboado. Eu? Será que vão ficar 60 dias apaixonados? Respondam aí. Olha, eu já tô apaixonada por Aparecida do Taboado. Que festa, né, meu amigo? Demais. Mas deixa daí para daqui a pouquinho que a gente vai falar mais um pouco para vocês. É isso aí. Hoje teremos quantos sorteados? Hoje nós teremos dois. Eu acho que dois são dois sorteados. Então participe você também, como a Mari já disse. No próximo bloco, vamos acompanhar a festa de peão lá em Aparecida do Taboado. Olha aqui, ó. Aí, ó. Ela. Essa aqui é a Gisela. Gisela. Mas essa aqui é na festa do peixe. Viu? Isso. Ela passou em Israel. Falei, oi, tudo bem? Vamos tirar foto. Obrigado, gostei da foto. Um beijo, Gisela. Saudades, viu? Dá um beijo na Amador. É, dá um beijo. E volta já. Só eu que tenho que cuidar da empresa e do meu filho ao mesmo tempo? Só eu que recebo o cara de surpresa quando descobrem que eu sou a dona? Só eu que quando tô numa reunião de negócios pensam que eu tô num encontro? Não é só você. Conheça o Sebrae Delas, um programa que une a força das empreendedoras e ajuda no desenvolvimento de negócios. Sebrae Delas. Agora a Renault fincou as suas raízes em Três Lagoas. Já realizamos mais de 150 sonhos de Renault novos e seminovos. Solucionamos mais de 400 veículos com serviços homologados e qualificados de quem entende o seu Renault. Promovemos mais de 600 encontros e sorrisos. Se é Guará Renault, pode confiar. Guará é Grupo Enzo, o maior grupo de concessionárias do estado do Mato Grosso do Sul. Vem pra Guará! Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MSK e cedendo o direito de resgate. O que você compra com R$5? Olha, eu não compro nem um quilo de tomate. Vixe, mas eu não comprei uma dúzia de ovos. E você compra o que com R$5? Ah, eu comprei o MSK dessa semana e posso ganhar um trato a 0 quilômetro. No Super Giro, 20 prêmios de R$1.000. No primeiro, segundo e terceiro sorteio, R$5.000. E no quarto sorteio, um Creta 0 quilômetro. MSK, ajude e concorra. Especial Dia das Mães, Giga! O presente que sua mãe vai amar está aqui! Caneca de porcelana tema das mães, só R$ 8,99. Quadro caixote com moldura de 60 por 90, só R$ 59,99. Espelho com moldura 60 por 160 centímetros por R$ 159,99. A Giga ainda parcela suas compras em 12 vezes nos cartões, sem nada de juros. Especial Dia das Mães, Giga! A gigante do celular. A promoção 25 anos de cores na sua casa chegou com tudo. É a sua chance de construir ou renovar com as ofertas imperdíveis da Casa das Cores. Látex Decora Mate Lata 18 litros a partir de R$ 479,90. Tinta Piso Coral Lata 18 litros R$ 304,90. E ainda tem um prêmio incrível. A cada R$1.000 em compras em produtos Coral, concorra a uma moto 0 quilômetro. Unidades em Três Lagoas, Chapadão do Sul e Dourados. Casa das Cores. Casa com você. De volta com o TVC Agora desta segunda-feira, 2 de maio, imagens da rua Urias Ribeiro nesta manhã de 31 graus aqui em Três Lagoas. Já vimos a previsão do tempo, né? Que tem uma possibilidade remota de chuva a partir de hoje à noite para Três Lagoas. É a tal frente fria que vem avançando por Mato Grosso do Sul e promete, inclusive, derrubar aí as temperaturas. Olha só, no sábado estive lá em Aparecida do Taboado, que aconteceu aí a final da 51ª festa de peão de boiadeiros e montarias em touros e cavalos. Vamos conferir a reportagem. Depois de 2 anos sem poder sediar a maior festa de peão de Mato Grosso do Sul por conta da pandemia, a Aparecida do Taboado, a terra dos 60 dias apaixonado, voltou a respirar rodeio. A 50ª festa do peão de boiadeiro reuniu peões de diversas regiões do Brasil. O desafio? Ficar em cima do lombo do animal.
festa do Peão de Aparecido Taboado só mostrou a força que o rodeio tem em nossa região. Com certeza, como eu falei já hoje, Aparecido Taboado superou o que eu esperava. Como eu falei durante o rodeio, Aparecido Taboado tinha no histórico a melhor final de cutiano da história do Brasil, que foi de 2019, que tivemos 7 tombos e apenas 3 paradas. A de hoje superou a de 2019, então o Taboadão superou o Taboadão. Tivemos uma parada apenas e 9 tombos, uma marca histórica que nenhum grande rodeio do Brasil aconteceu até hoje. Mais 17 mil pessoas estão aqui no Parque do Peão em Aparecido Taboado para comparecer, né? Mais 17 mil pessoas compareceram na noite de sábado para acompanhar aí o último dia de festa, a 51ª festa do Peão de Aparecido Taboado. E é claro que nós do RCN Esportes também estamos aqui para ver tudo o que acontece nessa festa grandiosa. Bora! Uma noite de muitas emoções no Parque do Peão de Aparecido Taboado. Foram 4 dias de competições e na noite de sábado apenas os melhores peões chegaram à grande final. O desafio de ficar 8 segundos em cima do animal. O rodeio é um esporte onde o homem e o animal fazem o espetáculo. Bom, tá aí a matéria do rodeio de Aparecida do Taboado. Agora tem um recado para você, para falar aí de economia. Vamos até o André. Conhece o André? Lá da Inovatec. É isso mesmo, pessoal. Eu sou o André e venho mostrar todas as novidades que a Inovatec tem para vocês. Aqui na Inovatec, você vai encontrar a moda fashion, a moda que veste o ciclista. Temos camisas personalizadas, macaquinho, capacete para sua segurança, bermuda com forro normal e forro em gel, calça para você ciclista e diversas sapatilhas para você. Aqui você encontra diversos acessórios. Temos luvas, garrafas, óculos, diversos bancos e também cadeados para a sua bike. Eu, principal, temos diversas marcas e modelos para atender você e seus baixinhos. O preço da gasolina está alto. Nós da Inovatec temos a solução para você. Temos esses dois exemplos de bicicleta transformada em uma bike elétrica. Compras acima de R$100. A Inovatec, em parceria com a Pousada Tucunaré, está presenteando você, amigo cliente, um voucher para 5 pessoas usufruir do Parque Aquático Tucunaré. Venha para a Inovatec. Só fazendo uma correção, quando eu retornei estava com braços assim, porque nós tivemos um problema técnico na nossa reportagem do rodeio de Aparecido. Então eu prometo para vocês que amanhã, no TVC Agora, nós iremos rever essa matéria aí sim, completa, sem nenhum erro. Tá bom? Combinado? Então amanhã, no RCN Notícias e também no TVC Agora, nós iremos apresentar aí essa reportagem desta festa, que estava lindíssima, hein? Eu tinha falado 17.500 pessoas, mais de 20 mil pessoas compareceram no Parque do Peão, lá em Aparecida. Olha só, agora sim, vamos falar também de coisas boas. A Mari Verdan já está aqui comigo, porque tem desafio Honda. Vamos falar do desafio Honda e R$300. Tá errado aqui, produção? Vamos de foto? Vamos de foto, Israel. Deixa eu ver aqui. Quem é? Primeira fotinha, é da Gessilaine. A Gessilaine? Ela, esse nome não é estranho. Não, ela sempre manda ela, os filhos dela. Ah, ela, que nessa, legal. Nessa aqui tá ela, ó. Vamos ver. O Isaac e o Ednei. Ela é lá do Jardim Maristela. Um beijo para o Isaac, para o Ednei, claro, para você também. Obrigado, viu? Ó, preencha aí, boa sorte, tá bom? Toma boa uma torcida. Agora nós temos a Vanessa Oliveira Garcia, ela é do bairro Novo Oeste. Vanessa, beijo para você, preencha o link que você recebeu e boa sorte, viu? Bonito também, tá bonito. Bonita. Olha aí. Essa é a Nicole. Eu adoro, receber foto de criança aqui, porque a gente acompanha o crescimento, né? Já ela pensou? Já tá bem mais assim, fofinha, mais gordinha, desde quando a gente recebe foto dela aqui, desde recém-nascida, é uma viu? Gracinha. Uma gracinha. Beijo. Nicole, beijo pra você, pro papai linda. E pra mamãe Daiane. Temos mais? Não. Acabou? É isso. Então vamos para o sorteio. Então, hoje são duas pessoas? É porque você falou na sexta-feira foram 3, na quinta foram mais 3? Não,
Não. Foram duas na quinta. Duas na quinta. Na sexta foram três. Sim. Hoje serão duas. Duas. Aí amanhã... Amanhã três. Ah, então tá bom. Bora então, coloca aqui nosso computador para processar. Já saiu, já, ó. Já saiu, ó. Os caras já saíram já, hein? Jair Paulino Bezerra, ó, e produção o Alexander Pereira dos Santos. A Marta tentando disfarçar, mas tá tudo parabéns, viu? Ô Jair Paulino Bezerra, parabéns, e o Alexandra também. Alexandra. Não, é Alexander. É Sander? É. Você já até conhece? Não, mas o nome tá bom. Saiu lá. Você falou, Alexandra. Tá falado. Pereira dos Santos, obrigado. Vocês são os dois selecionados aí para quarta-feira, junto com a Mari, lá na Honda Moto 3, o quarto e... A quarta e última rodada do desafio. Ah, eles estão colocando aqui já para nós aqui. Pois as é, pessoas... todos os sorteados. Por favor, Mari. Lauriana Natália dos Santos Oliveira, a Carla Suede Santos do Prado, Zenaide Pereira Canhete, Aleir Batista Rodrigues, Everaldo Jacinto de Melo, Jair Paulino Bezerra e Alexander Pereira dos Santos. Sander. Sander. Gente, muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Amanhã tem mais TVC Agora, porque vem aí RCN Sports, Corinthians e Fortaleza, hein? Jogão. Fecha mês Todimo. As melhores ofertas pra você. Só até sábado. Porcelanato Portinari 80x80. Retificado R$109,90. Esmerilhadeira Skill R$229,90. Telha Brasilite 366 por R$1,10. R$109,90. Tintas o vinil rende cobre muito. R$369,90. Kit Casa Tem Magnólia para banheiro. R$1.099,90. Comprem até 10 vezes sem juros no cartão Todimo. Fecha mês Todimo. No pronto atendimento de convênios Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MSK e cedendo o direito de resgate. O que você compra com R$5? Olha, eu não compro nem um quilo de tomate. Vixe, mas eu não comprei uma dúzia de ovos. E você compra o que com R$5? Ah, eu comprei o MSK dessa semana e posso ganhar um treta 0 quilômetro. No Super Giro, 20 prêmios de R$1.000. No primeiro, segundo e terceiro sorteio, R$5.000. E no quarto sorteio, um creta 0 quilômetro. MSK, ajude e concorra. Só eu que tenho que cuidar da empresa e do meu filho ao mesmo tempo?